Eita glória! Estou feliz, estou bem alegre, porque Jesus Cristo vive em mim. Paz do Senhor, povo de Deus. Pastora Jossanete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor. A paz do Senhor, ovelhinha de Jesus. Bom dia. Bom dia. Vamos entregar as nossas vidas àquele Todo-Poderoso, Soberano, o nosso Criador, o nosso Pai. Que esse dia seja um dia abençoado na vontade, na direção, que seja tudo para Ele, em nome de Jesus. Muito bem, amados, hoje é 15 de dezembro, né? Quinta-feira. É, metade do mês de dezembro. O ano está acabando, né, amor? É. Queridos, eu peço a você que se inscreva aqui no canal, por favor, inscreva-se no canal. Inscreva-se e compartilhe essa mensagem com o maior número de pessoas possíveis. As pessoas que precisam ser alcançadas com a palavra de Deus. Vamos orar, pastor? Vamos fazer uma oração inicial e depois nós voltamos novamente a orar. Vamos orar agora pelas pessoas que amanheceram preocupadas. Sim, meu pai. Muitas pessoas que vão assistir essa oração, essa mensagem, por isso que eu peço que você compartilhe, passaram a noite preocupadas, algumas nem dormiram. Preocupada, angustiada. É, ficaram imaginando tantas coisas. Então vamos orar dizendo, Pai, a Tua palavra diz, Deus, que nós devemos colocar em Tuas mãos as nossas ansiedades. Entregamos nas Tuas mãos. Nós queremos pedir, Paizinho querido, que o Senhor socorra com a Tua mão poderosa, com Teu amor, com Teu poder. Aqueles que amanheceram dele. Todos os Teus filhos e filhas, Pai, que estão enfrentando situações difíceis no meio da família. Pai, entregamos os fardos na saúde, nas Tuas mãos, Senhor. Em qualquer situação, Pai. A palavra diz que Teu fardo é nós queremos pedir, Paizinho querido, Deus amado, que o Senhor atenda a nossa oração e chegue com providência na vida dos Teus filhos e filhas. Tu sabes, Deus, quanto o coração aflito, quanto o coração cansado, quantos estão, meu Deus, preocupados, buscando uma forma, Deus, Senhor, para que possa, Deus, ter paz. E nós estamos aqui, Pai querido, Deus amado, para glorificar o nome de Jesus e agradecer, Deus, da Tua grandeza, por esta paz que o Senhor tem, Deus, que excede todo entendimento. Então visita agora os que estão doentes e cura-os. Visita os que estão ansiosos e os acalma, Deus. Traz, Deus, o Teu Santo Espírito para iluminar os passos e caminhos de cada um dos Teus filhos e filhas. Que seja, Deus, bênção para a vida de cada um. Em nome de Jesus Cristo. Amém, meu Pai. Glória a Deus, queridos. Aleluia. Muito bem, nós vamos falar sobre caridade. A caridade é algo que agrada o coração de Deus. Através da palavra de Deus, Ele diz que se agrada da caridade. A caridade é quando você ajuda o seu próximo. E esse foi um dos ensinamentos principais de Jesus Cristo. Fazer o bem sem olhar a quem. Dar comer a quem tem fome. Matar a sede de quem tem sede. Aleluia. E acima de tudo, a palavra de Deus é tão forte nesse sentido, meus amados, que ela chega a dizer: se teu inimigo tiver sede, dê-lhe de beber, e se tiver fome, dê-lhe de comer. Aleluia. Mandando a gente dar até aos nossos inimigos. É verdade. Veja o que Deus deixou escrito para os nossos corações em Provérbios 19, 17. Quem trata bem os pobres empresta ao Senhor e Ele o recompensará. Aleluia. Quem trata bem os pobres está emprestando a Deus e Ele o recompensará. Aleluia. Veja aqui o que está escrito em Provérbios 28, 27. Quem dá aos pobres não passará necessidade, mas quem fecha os olhos para não vê-los sofrerá muitas maldições. Veja o quanto Aleluia. É grave aquelas pessoas que quando vem uma pessoa pedindo um pedaço de pão, manda ele trabalhar, vai trabalhar, vagabundo, não sei o quê. Olha o que Deus diz: quem dar aos pobres não passará necessidade, mas quem fecha os olhos para não vê-los sofrerá maldições. Aleluia. Meu Deus, como é forte essa palavra. Olha o que diz Tiago, irmão de Jesus Cristo, no capítulo 1, versículo 27 do livro de Tiago. A religião que Deus, o nosso Pai,
aceita como pura e imaculada é esta. Cuidar dos órfãos e das viúvas em suas dificuldades e não se deixar corromper pelo mundo. Eita Deus. Aleluia. Cuidar da viúva do órfão e não se corromper com este mundo. Veja que palavra poderosa o Senhor nosso Deus nos deu nessa passagem bíblica. Jesus falando aqui em Mateus 25, versículos 34, 35 e 36. Presta atenção. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: venham, bendito de meu Pai, recebam como herança o reino que foi preparado para vocês desde a criação do mundo. Pois eu tive fome e vocês me deram de comer. Tive sede e vocês me deram de beber. Fui estrangeiro e vocês me acolheram. Necessitei de roupas e vocês me vestiram. Estive enfermo e vocês cuidaram de mim. Estive preso e vocês me visitaram. Você está vendo como a caridade é importante? Como é importante na vida do crente a caridade? Olha o que diz aqui o Salmo 41, no versículo 1. Presta atenção. Como é feliz aquele que interessa pelo pobre. O Senhor o livra em tempos de adversidades. Oh, glória a Deus. Aleluia. Presta atenção aqui, porque às vezes as pessoas dizem assim: não, mas eu não posso. Mas tem condições, tem dinheiro, pode ajudar, e não ajuda. É verdade. 1 João 3, 17 e 18. Se alguém tiver recursos materiais e vendo seu irmão em necessidade não se compadecer dele, como pode permanecer nele o amor de Deus? Filhinhos, não amemos a palavra nem de boca. Não amemos de palavra nem de boca, mas em ação e em verdade. Glória a Jesus. Nós temos que ter a Aleluia. Consciência, irmãos, primeiro que é um ato que agrada a Deus. E existe, às vezes, acontece muito isso no nosso mundo evangélico, de pessoas chegarem precisando de algo e você fazer uma: vou orar por você, minha irmã, meu irmão, e faz aquela oração, manda pronto, embora. Pode ir, Deus vai te abençoar, mas não supre as necessidades. Olha o que diz Tiago, irmão de Jesus, em Tiago 2, 15 a 17. Se um irmão ou irmã estiver necessitando de roupas e do alimento de cada dia, e um de vocês lhe disser: vá em paz, aqueça-se e alimente-se até se satisfazer, sem porém lhe dar nada, de que adianta isso? Está vendo? Assim também a fé, por si só, se não for acompanhada de obra, está morta. Ou seja, a sua fé, Aleluia. Sem caridade, é a mesma coisa que... É verdade? Verdade. E tem mais uma coisa que Jesus Cristo falou em Mateus 6, versículos 2, 3 e 4. Portanto, quando você der esmola, não anuncie isso com trombetas, como faz os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, a fim de serem honrados pelos outros. Eu garanto que eles já receberam sua plena recompensa. Mas, quando você der esmola, que a sua mão esquerda não saiba e o que está fazendo a direita, de forma que você preste a sua ajuda em segredo, e seu Pai, que vê o que é feito em segredo, o recompensará. Essa passagem bíblica de Mateus 6... Eu gosto muito de esclarecer os irmãos, sabe por quê? Porque muita gente diz: pastor, o senhor mostra dando almoço dos moradores de rua, mas é claro. Nossa, é diferente, né? Agora mesmo a irmã Giza mandou 5 semanas de almoço, 5 domingos de almoço de morador de ruas. E eu preciso fazer para ela ver que está sendo feito com o que ela mandou. Então, quando eu faço com meu dinheiro, eu não preciso mostrar para ninguém, porque eu estou fazendo com o meu. Mas quando eu faço com o que é dos outros, no caso, nós fazemos com dízimos e ofertas, a gente precisa mostrar. Para quê, pastor? Para que as pessoas saibam o que está sendo feito, para que as pessoas acreditem que essa obra é uma obra séria. Então é uma prestação, Aleluia. De contas. Amém? Olha aqui Isaías 58, 6 e 7. Eu amo essa palavra. O jejum que desejo não é este: soltar as correntes da injustiça,
desatar as cordas do jugo, pôr em liberdade os oprimidos e romper todo o jugo? Não é partilhar sua comida com o faminto, abrigar o pobre desamparado, vestir o nu que você encontrou e não recusar ajuda ao próximo? Você está vendo Deus dizendo, o jejum que eu desejo que você faça, não é este? Aleluia. Ele está perguntando, não é este? Que você solte as correntes da injustiça, desate as cordas do jugo, quer dizer, não humilhe ninguém, não mantenha ninguém debaixo do seu jugo, para você pôr em liberdade os oprimidos, romper todo o jugo. Não é partilhar sua comida com os que têm fome e famintos? Abrigar o pobre desamparado, vestir o nu que você encontrou e não recusar ajudar ao seu próximo? Esse é o jejum que Deus quer que nós façamos, o jejum que é da Bíblia, o jejum que é o que Deus diz. Olha o que fala aqui em Provérbios 14, 31. Oprimir o pobre e ultrajar o seu Criador, mas tratar com bondade o necessitado e honrar a Deus. Quem oprime o pobre está ultrajando a Deus, mas tratar com bondade o necessitado é honrar a Deus. Você veja como é importante a maneira como nós tratamos as pessoas humildes, as pessoas que muitas vezes têm até vergonha de falar com a gente. Acontece, não acontece? É verdade. Tem vergonha porque se sente, sabe, meu Deus, será que eu vou ser bem recebido, eu vou ser bem tratado, ou será que eu serei maltratado por essa pessoa, porque essa pessoa é importante? Na verdade, importante é só Deus. Amém, meus amados? Vamos orar agora. E vamos pedir a Deus um coração maravilhoso, um coração semelhante ao coração de Deus, maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus. Senhor, nós sabemos o quanto, sim, o Senhor ama a quem tem um coração quebrantado, contrito, coração que o Senhor não despreza. É, Pai, semelhante. Pai querido, Deus amado, nosso pedido, Pai, é para que o Senhor faça em nossas vidas aquilo que agrada ao Teu coração. É, Paizinho. É, Pai, que o Senhor mude dentro de nós aquilo, Senhor, que nós não conseguimos mudar. Sim, meu Pai. Visita, Pai, a cada um de nós com a Tua bondade, com a Tua misericórdia, assim, com o Teu amor. E tira de dentro de nós toda arrogância, Deus. Tira, Senhor. Toda presunção. Toda, Senhor, tudo aquilo que não Te agrada. Tira, é, Deus. Pai, nos aperfeiçoa assim no Teu amor, no Teu carinho. Leva-nos, Pai, em direção a fazer aquilo que o Senhor ama. Sim, meu Pai. Para que sejamos, Pai, alcançados pela Tua bondade, é, pela Pai. Tua misericórdia. Sabe, Pai, nós temos muito o que aprender ainda, Pai. Com a Tua humildade, com o Seu jeito de ser, com o Seu amor, com o Seu carinho. Por isso que nós estamos aqui, Deus, pedindo em nome de Jesus Cristo que haja um Teu trabalhar nas nossas vidas para nos mudar, para nos tornar pessoas melhores. Deus, nós queremos que o Senhor faça essa mudança que nós não conseguimos fazer. Muda em nós, meu Deus. Tudo aquilo que não Te agrada e não faz parte de Ti. Enche-nos, Pai, da Tua santa e maravilhosa presença. É. E nos dê a paz que excede todo entendimento, para a glória do Teu santo e maravilhoso nome. Sim, Pai. Abençoa, Deus, nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas, que com tanto amor no coração ajuda a Tua obra a crescer. Sim, multiplica, Pai, na vida deles e delas. Sim, Senhor. Abençoa Teus assim, filhinhos, Pai, que têm votos e propósitos. Sim, com a casa do Pai. Tu sabe, atende cada pedido, cada propósito. Sim, Senhor. Abre as portas para abençoar aqueles que desejam abençoar esta obra, Pai, Deus. Desejo, Pai. E abençoa todos que oram, Pai, por esta obra, porque sabem que esta igreja é pão da vida. É, uma igreja que nasceu no Teu maravilhoso coração. Sim, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, queridos. A gente se encontra daqui a pouco no Culto do Lar. Não esqueça de se inscrever no canal e compartilhar, colocar nos seus grupos com pelo menos 10 pessoas aí, o maior número de pessoas que você puder. Nosso coraçãozinho cheio de amor para nossas ovelhinhas. Nosso coraçãozinho cheio de amor por você, por Jesus e por você. Ovelhinhas. Beijo no coração. A paz do Senhor Jesus. Até daqui a pouco no Culto do Lar. Deus abençoe. Fique na paz. Fica na paz do Senhor Jesus. Louvado seja o nome de Jesus. Ok, pastor.
É.